você devolveu o celular da Yasmin? Devolvi, e ela ainda me acusou de ter roubado o celular dela. Ai, eu não acredito, que menina chata, viu? Ela gritou comigo e disse que ia falar tudo pra mãe dela. Não, será que ela disse pra mãe dela? Você sabe que a mãe da Yasmin é uma das donas desse condomínio, e se ela denunciar a gente? Calma, Ana, eu acho que a Yasmin não falou nada. Ana, vem aqui, preciso falar com você. Sobre o que, mãe? É uma coisa séria sobre você, vamos. Sobre o que você quer falar comigo. A dona Yasmin veio falar comigo dizendo que você roubou o celular da Yasmin. Mãe, você sabe que é mentira da Yasmin. Eu jamais roubaria alguma coisa de alguém. Claro que eu sei que é mentira, né, filha? Eu conheço aquela Yasmin, sei que ela é mimada. Ela disse mais o quê? Que as coisas poderiam ficar sérias pra gente. Ah, não, a culpa foi minha. Eu não deveria ter pegado aquele celular. Não foi sua, você não sabia que tinha dono. Mesmo assim, se eu não tivesse pegado, nada disso teria acontecido. Calma, nada de ruim vai acontecer com a gente, vamos. Que você falou com a mãe daquela menina, né? Agora ela aprende e nunca mais toca no meu celular. Pois é, mãe. Tchau, ó. Vou fazer vídeos pro YouTube. Ai, que raiva daquela menina, viu? Oi, pessoal! Estou gravando aqui um vídeo pra vocês, né? Porque eu estou sozinha e eu vou reagir clipes musicais. Então, vão me seguindo lá no Instagram, né? Vai aparecer aqui na tela. Então, vamos lá começar o vídeo que vai ficar muito legal. Ai, quem é que já tá me perturbando? Não sabe nem apertar a campainha. Aff, eu vou ter que ir lá abrir. Aff, mãe, você não levou a chave, não? Ô, mãe. Ô, mãe. Ei, moço, meu celular. Eu também tô com muito sono, meu dia hoje foi muito estressante. É, será que a mãe da Yasmin vai denunciar a gente? Nem fale nisso, por favor. Oi, crianças, o que vocês estão falando? Nada demais, mãe. Ô, mãe, você ainda pensa em ir pra outra cidade? Sim, meu filho, eu penso muito, só que eu não tenho emprego, mal tenho dinheiro pra sustentar a gente, né? Mas eu acho que vai dar certo qualquer dia. Mãe, eu acredito que dias melhores virão e você vai arrumar um emprego. Pois é, filha, amanhã eu vou entregar alguns currículos, tomara que me aceitem, né? Em algum canto. É claro que vou te aceitar, mãe, você é muito maravilhosa e batalhadora, eu sei que você consegue. Obrigada, minha futura youtuber. Oi meninas e meninos, hoje a gente acabou de completar 1 milhão de inscritos aqui no meu canal. E obrigada a todos vocês que me acompanharam no meu canal Ana Fernandes. Pois é, gente, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e tchau. Haha, quer ser YouTube, mas que pena que você não é, né? O quê? Não, esse é o meu sonho e eu vou realizá-lo. Não vai não, queridinha. Alô, polícia, ela está aqui. Haha, pode vir buscar. Não, por favor. Filha, corre, a polícia está vindo. Estão vindo pegar a gente. Ai, meu Deus, que pesadelo horrível. Ana, você já está acordada. Sim, eu tive um pesadelo horrível que a Yasmin chamava a polícia pra nós. Ana, você não sabe o que aconteceu. O que aconteceu, mãe? Ontem roubaram o celular da Yasmin na frente da casa dela. Meu Deus. E agora, tia Soraya?
Como é que eu vou gravar meus vídeos pro YouTube, já que roubaram meu celular? Calma, menina, a gente vai achar esse ladrão e ele vai ser preso. Mas eu quero meu celular agora! Menina, se acalma, tua mãe tem dia. Se a gente não achar ela, compra outro. Ah, tia, você não entende, eu tenho que postar meus vídeos! E as minhas mulheres, bora lá na delegacia resolver isso? Eu vou entregar esses currículos lá no centro, tá? Então eu vou vender mais os panos de prato que tem ali. Então você deixa o Felipe lá na casa da sua amiga Renata, viu? Pra ele não ficar só. Tá certo, mãe. Vamos, Felipe. Bora, é bom que eu brinco com os irmãos dela. Vamos antes que fique tarde. Tenho que continuar vendendo os panos de prato pra ter dinheiro suficiente pra ajudar minha mãe e quem sabe o dia comprar um celular pra mim. Gostaria de comprar pano de prato? Pano de prato eu até que gostaria, mas moço, acabei de ser assaltado, o ladrão levou minha carteira. Meu Deus, tá tendo tantos assaltos por aqui. Só acho que a polícia tava ali, né? Mas ele ainda fugiu. Eu tô com medo de ficar aqui agora, pois eu já vou. Tchau, obrigado mesmo assim.